Quero fugir do Brasil também. Me espera. Peraí, Carla Zambelli, pelo amor de Deus. Eu também quero ir. Peraí. Eu também quero ir. Eu tô sendo perseguido. Me espera, Carla Zambelli. Oh, meu Deus, me espera que eu não quero ficar. Me espera. Peraí, socorro, me espera. Eu tô sendo perseguido no Brasil. Peraí, Carla Zambelli, eu não tô aguentando mais não. Oh, meu Deus. Não me deixa aqui não, Carla Zambelli. Me espera, volte pra me pegar. Socorro, tô sendo perseguido. Me espera, Carla Zambelli. Peraí, meu Deus. Socorro. Me espera. Não deixe já. Não deixe já. Salva a Carla Zambelli.